Minha cachorrinha VAMP, brincando de bola. Para que uma bola redonda, quando uma quadrada é melhor. A bola redonda está aqui, ela não se interessa. Onde é que você vai? Vem cá, VAMP. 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 Aí vai brincar sozinho. Pra que uma bola redonda? Me diga. Pra que uma bola redonda? Isso aqui é muito mais interessante. Eles deviam vender isso no pet shop. Ninguém vende um pote de flores no pet shop para os cachorros brincar. Vamos fazer o teste. Adivinha o que que ela pegou. Boa, VAMP. VAMP, olha pra mim. Pega. Que isso? Pra que bola redonda? Me diga. Tchau.